Olá pessoal, eu sou Eduardo Berardo, cuteleiro profissional. Quero convidá-los a conhecerem o meu blog Berardo Facas Custom, onde eu publico fotos das facas que eu produzo, artigos técnicos de cutelaria e vídeos como esse. Pessoal, esse é o Berardo Responde número 3. Tenho recebido dezenas e dezenas de perguntas. Estou muito feliz com isso e estou muito feliz mais ainda de poder de alguma forma estar ajudando. Antes de iniciarmos, eu gostaria de esclarecer algumas coisas. Por gentileza, pessoal, encaminhe o seu e-mail para berardoresponde@gmail.com, que é o canal que eu criei especificamente para dirimir dúvidas, tá, pessoal? Não vou responder mais a WhatsApps e mensagens que vêm pelo Facebook, tá? Por quê? Porque não dá para eu olhar tudo e eu perco muito tempo, eu já quase não tenho tempo. Espero que vocês compreendam. Eu já me dispus a esclarecer as dúvidas das pessoas, mas peço que tão somente canalizem as suas dúvidas para berardoresponde@gmail.com, tá bom? Outro esclarecimento: caso a sua pergunta ainda não foi respondida, ela está numa sequência e você terá sua resposta com certeza. Se por acaso você não obteve uma resposta, talvez nas edições anteriores do Berardo Responde, já tem lá a resposta que você procura para a sua dúvida. Então, por gentileza, dá uma checada lá no blog, eu estou colocando na sequência os vídeos, é só dar uma conferida por lá. Uma advertência muito importante que foi enviado pelo meu amigo Paulo Massocato. Paulo Massocato é policial militar, ele é armeiro, ele é cuteleiro e ele também é químico. Praticamente um cientista, meu irmão Paulo Massocato, ele assistiu Berardo Responde número 2 e mandou uma advertência. Lá um cuteleiro pergunta a respeito da têmpera realizada no óleo de transformador. Eu falei que não haveria problema, porque a composição química não interessa, e sim a densidade do meio de resfriamento. Mas o Paulo me fez uma advertência no seguinte sentido: o óleo para transformador, ele é altamente cancerígeno. Isso já foi comprovado pela ciência, tá? Inclusive existe legislação a respeito que restringe o acesso e adverte a respeito do contato com esse material. Então, o Paulo recomenda que não se use, em hipótese alguma, o óleo de transformador, tá? Ele também diz o seguinte: não só o contato com a pele, mas quando você mergulha a faca nesse óleo, os vapores que vão ser emanados do óleo devido ao calor, eles são cancerígenos, tá bom? Então, não vamos usar o óleo de transformador, e muito obrigado pela participação, pelo carinho do Paulo Massocato de mandar essa advertência. Vamos às perguntas, pessoal. Pergunta de Tainan Gonçalves de Freitas. Ele é cuteleiro de Jaraguá, Goiás. Qual é o método que você usa para fazer os seus falsos fios? Tá, Tainan, é o seguinte: eu simplesmente gasto ele na roda pequena da lixadeira, em diagonal, tá? Tiro um pouco de material, depois eu pego uma lima grande, tá? As limas grandes são melhores para isso. E eu trabalho nesse sentido com a lima, tá? No vai e vem, não trabalho com ela na diagonal como seria adequado. Trabalho nesse sentido até ir igualando, vou olhando o falso fio, até centralizar, deixar igualzinho a mesma profundidade dos dois lados. É o jeito que eu faço os meus falso fio, tá ok? É bastante simples, é só ter um pouquinho de paciência, acho que é uma boa forma de fazer. João Dogue, cuteleiro, São Paulo, capital. Ele pergunta: tenho grande dificuldade com o acabamento da lixa manual. Lixo por horas e o resultado não é satisfatório. Você tem alguma dica? João, tenho. Continue, porque essa dificuldade todo mundo tem, tá? O que a experiência mostra é que quanto mais tempo de oficina o cuteleiro tem, mais rapidamente ele finaliza suas facas, ele consegue dar acabamento. Por exemplo, se você tiver uma determinada mossa, uma depressão numa lâmina, um cuteleiro experiente tira essa depressão lixando manualmente em 15 minutos, e às vezes o iniciante vai demorar 6, 8 horas. É uma questão de prática, tá bom? Então a minha recomendação é: tão somente pratique. A prática constante é que vai trazer habilidade, destreza e vai melhorar a qualidade das suas facas, tá bom? Vamos lá.
Jair Aparecido Franco, cuteleiro de Ourinho, São Paulo, pergunta: Berardo, gostaria de saber de que aços são feitos as limas e as grosas e como temperá-los. As boas limas e as boas grosas são feitos de 1095, que é um aço de excepcional qualidade. Para temperá-los, Jair, assista lá o Berardo Responde número 2. Já estou explicando todo o tratamento térmico do 1095 lá, com a ajuda do Andrei Navarro, que me passou esses dados, tá? Eduardo Monteiro Tavares, ele é iniciante, não falou de onde é. Ele pergunta: o acabamento do fio da faca deve ser feito antes ou depois da têmpera? O acabamento deve ser depois, Eduardo. Por quê? Se você fizer antes, especialmente se você for fazer uma têmpera de forja, vamos supor que você faça o fio até ele já estar em quase em condição de corte ou em condição de corte, ou seja, ele já chegar no infinito, né? Chegar e desaparecer sem um topo. Quando você for aquecer na forja, esse material vai estar muito fino, excessivamente fino, e o calor da forja vai se aglomerar primeiramente onde tem menos material na faca. Então existe uma grande possibilidade de que, quando você for temperar essa faca já com o fio finalizado, ela ultrapasse da temperatura adequada de têmpera e você vai ter um grão do aço crescido, o que vai comprometer tanto a resistência mecânica quanto a retenção de fio da sua faca, tá? Então a minha recomendação é: finalize sua faca lá com 1 milímetro de fio, 1,5 milímetros mais ou menos, tempere, depois aí você vai dar a finalização total do fio, tudo bem? Já na têmpera na forja, me desculpem, a têmpera feita no forno não deve acontecer isso, porque o forno tem temperatura controlada, você coloca 800 graus, ele não vai exceder 800 graus, ele vai chegar até lá, o termostato vai acionar e desligar para que ele mantenha essa temperatura. Então, se a faca tiver com o fio finalizado colocado dentro do forno, existe uma grande não vislumbro uma possibilidade de que essa temperatura seja excedida na região do fio. Entretanto, quando você tem pouco material demais e coloca lá no óleo, no meio de resfriamento que você usar, qualquer que seja ele, e isso retrair, pode promover tanto uma trinca no fio, porque a região está muito fina, quanto um empenamento severo, pode fazer um zigue-zague no seu fio, porque o fio está com pouco material demais, tá bom? Então minha recomendação é que você usine antes com 1 milímetro, 1,5 milímetros, eu vario isso de acordo com as facas. Facas de cozinha eu deixo mais finas, facas de caça eu deixo mais finas, já as facas de campo eu deixo mais robustas, tudo bem? Vamos lá. Carlos De Petri pergunta, ele é iniciante de São Carlos, São Paulo. Berardo, no vídeo de Ricardo Vilar, que ele passou na Ana Maria Braga, Ricardo Vilar, meu grande amigo, ele recomenda mergulhar a pedra de aviação na vaselina. Isso é válido? Rapaz, Carlos, quem sou eu para desmentir Ricardo Vilar? De maneira alguma. Sim, é válido. Para que serve isso, pessoal? Tem gente que usa gasolina, tem gente que usa querosene, tem gente que usa vaselina, como o Ricardo recomendou, ou eu que uso somente água. Para que serve isso, pessoal? Para limpar os poros da madeira, tá? Quando você... Tem gente que já deixa a pedra dentro da água, tá? E isso ajuda a pedra estar sempre bem porosa, livre dos resíduos de aço, e a sua fiação vai ser mais efetiva quando você usar. Então sim, a resposta sim é válida. Michael Cardoso Zorzoli, iniciante, Rio Grande do Sul, pergunta: Berardo, onde encontro fornecedor de 1095? Vamos lá. Procure por Sinésio, arroba, Sinésio é com Y, maximeferro.com.br. O telefone é 12 99131 9669, tá? Sinésio, pessoa gentilíssima, grande amigo, tem fornecido aços de ótima qualidade. Se não me engano, ele tem por lá também
5160, tem 15N20, 1070, 1095, tem o Biller N690, que é um aço inoxidável, tá? Ele tem algumas variantes boas lá de aços, todos aços especializados para cutelaria. Contate o Sinésio, tá bom? Ele é uma pessoa muito gentil, muito prestativa, vai estar atendendo vocês com a maior presteza. É uma pessoa muito bacana, tá? Antes que alguém pense, eu não ganho nada para indicar os fornecedores, tá bom, pessoal? Faço de bom grado no sentido de ajudar os fornecedores, como de ajudar a quem precisa de fornecedores, tá bom? Vamos lá. Rogério Pelim, que está sempre me contatando, cuteleiro, de Antônio Prado, Rio Grande do Sul, pergunta: Berardo, estou tendo problemas na revelação do damasco, pois fica borrado e sem definição. O problema está na têmpera ou na solução? Rogério, eu tive muito esse problema no início da carreira, quando comecei a fazer damasco, tá? Se eu não estiver enganado, eu perdi mais ou menos entre 20 e 30 facas que eu fiz e que ficava completamente indefinido o damasco. E eu conversava com os meus professores à distância, por telefone na época, e eles não conseguiam encontrar onde estava o problema. Vou te informar, não tem relação nenhuma com a têmpera, tá? A questão está na solução. Se você colocar muito percloreto férrico, vai borrar o seu damasco. Qual é a dica? Faça um tratamento mais fraco, com menos percloreto e mais longo. Eu já cheguei a tratar uma espada de aço damasco, fiquei 4 horas e meia tratando só no percloreto, tá? Muito lentamente, muito devagarinho, limpando certinho toda vez que você vai inspecionar, tá? Colocou lá a lâmina, deixa lá 5 minutos, olhou, ela está com aspecto de enferrujada, ela está com aquele amarelo de ferrugem, a solução está muito forte, tá? Ou se ela já ficar completamente negra, a solução está muito forte. O que que você faz? Joga um percentual dessa solução fora, completa com água e vai fazendo o teste, tá? Até que você chegue numa determinada um percentual, não sei dizer exatamente o quanto eu ponho por água, porque, pessoal, depois que atacam uma, duas facas, essa solução vai perdendo força, tá? E quando eu percebo que ela está fraca demais, eu completo um pouquinho com percloreto, tá? Então a dica é: faça o tratamento mais brando, mais lento, menos concentrado. Com certeza o problema é esse, Rogério. É só experimentar que você vai resolver essa questão aí, tá? Pergunta de Clóvis Salles, cuteleiro de Salvador, Bahia. Também a mesma pergunta de Bruno Sérgio Flores Cremasco, cuteleiro de Vargem Alta, Espírito Santo. Ele pergunta: professor, uma faca feita por desbaste com disco de serra de madeira precisa recozer, temperar e revenir? Depende. Se na execução, enquanto você está lixando, desbastando a faca, se essa faca, se o aço escurecer devido ao calor, sim, vai ser necessário refazer o tratamento térmico, porque quando você está lixando em uma determinada região, aquece demais e muda de cor, fica lá escuro, fica cor de bronze escuro, significa, ou azul escuro, significa que você passou demais a temperatura na usinagem e comprometeu a qualidade da têmpera. O ideal é que você refaça o tratamento todo completo, tá? Tratamento térmico completo. Agora, se não houver prejuízo, se você estiver lixando com cuidado, resfriando adequadamente, e essa faca não mudar de cor devido ao aquecimento, não há problemas. Mas a minha recomendação é: aprenda a fazer o tratamento térmico, que não é tão difícil assim, exige prática, exige um pouco de pesquisa, mas eu te recomendo que aprenda, porque senão você vai ficar sendo um cuteleiro limitado para sempre, tá? É impensável um cuteleiro que não saiba fazer tratamento térmico. Então, se você está enveredando por esses mares, aprenda lá a fazer o tratamento térmico. Isso vai abrir um leque imenso para o seu trabalho, tá bom?
Pergunta de Eris Cassiolari Júnior. Ele é apreciador de Cerqueira César, São Paulo. Berardo, existem facas feitas apenas em ferro? São de qualidade? Resposta, Eris? Não, tá? Por quê, pessoal? Vamos lá, para que vocês entendam. Qual é a definição mais singela de aço? Aço é a união de ferro mais carbono, tá? Qualquer liga que eu tiver ferro mais carbono vai ser aço, tá? A grosso modo, explicando. Mas, aquilo que a gente chama de ferro, que é o 1020, que a gente encontra em loja de ferragens, que é ferro que você constrói tudo, tá? Um ferro simples, ou tem gente que chama ferro doce, é 1020. Na verdade, ele não é ferro, ele também é um aço. O problema é que aços que têm baixo teor de carbono, ou seja, baixo é de 0 até 0,35 de carbono, eles não são temperáveis. Ou seja, você tempera, ele não sofre o endurecimento desejável decorrente da têmpera, tá? Então eles não são temperáveis. Os baixos carbonos são de 0 a 0,35, médio carbono de 0,35 a 0,60, alto carbono de 0,60 acima, tá? Então, os aços de baixo carbono, que são, a grosso modo, chamados de ferro, não são temperáveis, portanto, não existe faca de ferro. É chamado de ferro vulgarmente, tá? Mas, na verdade, também é um aço, o 1020, mas ele não responde à têmpera, tá bom? Vamos lá. Rogério Javir Paixão Rodrigues, ele é apreciador de Olinda, Pernambuco. Ele pergunta: o tipo do padrão de damasco influencia na qualidade da lâmina? Definitivamente não, tá? O tipo de padrão de damasco, nem a quantidade de camadas vai mudar a qualidade, o desempenho, a resistência dessa lâmina, tá bom? Rogério, recomendo que você assista lá, no meu canal do YouTube. Tem lá um vídeo a respeito de aço damasco, que eu faço, na verdade, uma palestra. Eu peguei meu computador e pus várias telas, explico a confecção, a origem, a história, as vantagens, as desvantagens, tá tudo lá, tá bom? Então, recomendo que você assista esse vídeo, que ele é bastante completo e vai dar uma luz legal para o seu conhecimento a respeito de cutelaria, tá bom? Cleiton Oriki, iniciante de Jaraguão, Rio Grande do Sul, pergunta: quais as dimensões de uma forja a gás? Essa é a primeira pergunta. Vamos lá, Cleiton. Recomendação minha: área interna, tá? Uma forja para aço carbono, 32 centímetros de comprimento, 15 ou 16 de diâmetro interno. Para aço damasco, a minha para damasco é um pouco maior, 32 de comprimento, a minha tem 18 a 20 de diâmetro interno, porque ela precisa de mais área interna para acumular mais calor e, via de regra, a gente vai forjar damasco, forja barras maiores, tá? Quando você vai forjar carbono, seja barra redonda ou barra chata, a massa de material é bem menor, então a forja não carece de ter um volume muito maior do que como é usado na forja para aço damasco, tá bom? A outra pergunta dele é: qual é o melhor momento para procurar um bom curso? Cleiton, já sempre é um bom momento para procurar um bom curso. Eu já fiz curso na carreira, pessoal, com 11 anos de carreira eu fiz um curso, tá? Então, eu acho que estar sempre buscando conhecimento é sempre necessário. Sempre haverá alguém que saiba mais do que você. Você está com necessidade ou com dificuldade em determinada área da cutelaria, busque um curso. Procure um bom profissional, pesquise, busque um curso, aperfeiçoe seu conhecimento e evolua na carreira, tá bom? Então, eu acho que conhecimento é bem-vindo sempre, tá bom? Emerson Machado, ele é apreciador de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Ele pergunta: Berardo, por que a definição de uma faca gaúcha
remete a uma faca relativamente pequena, com 8 polegadas de lâmina. Porque, para uso, eu prefiro normalmente as maiores, com cerca de 10 polegadas. Emerson, definitivamente você está equivocado, irmão. A faca gaúcha, ela não é uma faca pequena, tá? Na verdade, a faca gaúcha é um conceito e esse conceito não está necessariamente ligado às dimensões. Mas existem gaúchas de 13 polegadas, 14 polegadas de lâmina, tá bom? Então, isso é um equívoco. Não procede essa informação das gaúchas até 8 polegadas, tá? Aliás, a maior parte das gaúchas são maiores que essa medida, tá? O Ian Felipe Hausmann, ele é cuteleiro de Blumenau, Santa Catarina, ele pergunta: Berardo, os tipos de perfis de lâminas, côncavos, convexos, planos, são importantes para a definição do projeto e, consequentemente, para o uso da faca? Ian, absolutamente importantes, imprescindíveis, tá? Já expliquei isso em vários vídeos a propósito e também em vários artigos que eu tenho lá no blog. Por exemplo, se você imaginar uma cucre, que é uma faca feita para cortes mediante impacto, que foi projetada como faca de luta para cortar pescoço. O fio da cucre é assim, ele é totalmente côncavo, a faca parece um bumerangue. Para quê? Porque é para bater no pescoço, colher e não escapar, e cortar, seccionar totalmente o pescoço no primeiro golpe, tá? Se você pensar numa faca bastante curva, por exemplo, as sabatiers, normalmente as facas de cozinha, né, as facas de chefe de cozinha, elas têm uma curvatura bastante acentuada. Essa curvatura, ela propicia um altíssimo poder de corte, tá? E também que o cozinheiro, ele trabalha fazendo mata-borrão na tábua de corte, tá? Então, sim, a resposta é sim. Você precisa primeiro definir quais os objetivos que você quer para esse projeto, para que essa faca vai ser usada, já falei isso. Quando um cliente novo aparece, ele não sabe muito bem o que ele quer, a primeira pergunta que eu faço: você pretende usar essa faca para fazer o quê? Ah, para fazer um churrasco. E às vezes ele vem com uma ideia completamente errada. O projeto que ele tem em mente pode atraí-lo esteticamente, mas não é o projeto que vai funcionar melhor para o desempenho lá no uso do churrasco dele. Então eu delicadamente vou conduzindo e mostrando ao cliente o que é mais interessante para o que ele busca, tá bom? Então, sim, definitivamente os perfis são totalmente importantes na definição do projeto. Pergunta de Ariovaldo Alves Gomes, ele é desenhista industrial de Cotia, São Paulo, e também a pergunta de Jefferson Batista, cuteleiro, não mandou a cidade dele. Jefferson, fala pra gente aí de onde você é, companheiro. Ele pergunta: Berardo, sempre vejo cuteleiros custom fazendo revenimento de suas facas na própria forja. Como ter controle dessa situação para termos um resultado positivo, produzindo um tratamento térmico de qualidade? Em suma, ele me pergunta o seguinte: é possível? Sim, é possível. É fácil? Definitivamente não é fácil. Por quê, pessoal? Quando você está fazendo revenimento na forja, a forja tem alto poder de aquecimento. Para você passar, extrapolar essa temperatura, é uma pequena fração de segundo. Ainda mais quando se trata de uma temperatura de revenimento tão baixa. Quando a gente fala aí numa faixa entre 180, 250, 200, 300 graus que seja, é muito baixo. O aquecimento dessa lâmina, ele vai ser extremamente rápido. Então, é possível fazer, pode ser feito corretamente, pode dar certo. Mas acho que é um procedimento de alto risco. Prefiro que se faça em forno. Por exemplo, eu tenho aqui dois fornos na minha oficina. Eu tenho um forno grande, que foi construído pelo Emílio Cardoso, meu amigo, tá? O Emílio fez um forno para tratamento térmico, temperaturas altas. Posso fazer revenimento no meu forno até 200 graus? Posso, tranquilamente. Mas eu prefiro usar o forno menor, tá? Eu faço a têmpera no forno grande, lá aqueço a 800 graus.
Se eu for esperar ele esfriar até 200 graus para poder fazer o revenimento, demora demais, tá, pessoal? Porque ele retém muita temperatura acumulada lá dentro, tá? Retém acumulada é duplicidade, tá? Ele retém ou ele acumula, tá? Me perdoe. Mas ele retém muita temperatura lá, demora muito para esfriar. Então, eu faço a têmpera, vamos supor, 800 graus nele ali, tá? Na minha liga de Damasco. E depois eu uso um outro forno menor, um forno elétrico de cozinha. Pode ser feito com forno a gás, com chama? Pode, desde que você tenha um parâmetro. Usa lá um parâmetro para aferir se seu forno está no parâmetro adequado. Descubra as margens que você tem que trabalhar e trabalhe neles, tá? Nada impede que se faça na forja, mas eu acho mais interessante que se faça no forno, tá bom? Claudemir Martins, cuteleiro de Tangará da Serra, Mato Grosso, pergunta: no revenimento, qual a observação mais valiosa? Tempo ou cor da lâmina? Ambas, mas a mais importante é a cor da lâmina. Por quê? Como eu falei agora, acabei de responder, você pode fazer um revenimento na forja, que pode demorar 1 minuto e a sua faca está revenida, tá? E você pode fazer um revenimento na temperatura abaixo da necessária no forno por 2, 3 horas e não produzir a cor da lâmina. O que é essa cor, pessoal? Quando o aço vai aquecendo, ele vai produzindo óxidos que mudam a cor dos aços, tá? A cor, o aspecto externo, somente o externo do aço. A maioria dos aços, você, quando faz o revenimento adequado, ele fica palha, tá? Cor de palha ou sutilmente azul, delicadamente azul, tá bom? Então a resposta é: a observação mais valiosa é a cor da lâmina. Mas se você fizer corretamente, no forno, eu acho que é o mais adequado, você vai ter lá o tempo, a aferição adequada. Então, eu acho interessantíssimo isso. Você tem um padrão nos seus tratamentos térmicos, tá? Desde que você faça um controle de qualidade. Veja lá o grão do aço, teste o desempenho de corte dessas facas, tá? Então, ambas, mas a cor do aço, definitivamente, é a mais importante, tá? Rafael Targa, de João Pessoa, Paraíba, ele é cuteleiro, pergunta: Gerardo, como eu poderia regularizar a questão de notas fiscais? Seria necessária a abertura de uma empresa? Sim, não sou especialista no ramo, Rafael, mas sim, já falei isso no Berardo Responde número 2, tá? Provavelmente o caminho mais fácil seria você abrir uma empresa registrada no Simples, que, se não me engano, tem isenção de imposto para emissão de notas até R$ 5.000 por mês. Alguma coisa assim. Posso estar falando besteira, ouvi isso algum tempo atrás. Cheque você, tá? Não deu tempo de eu checar isso aqui, mas acredito que seja isso que eu estou falando, tá bom? Ricardo Franzen, cuteleiro de Gramado, Rio Grande do Sul, pergunta: Berardo, você poderia citar as granaturas de lixa que você usa, tanto para o aço quanto para o cabo? Sim, Ricardo, com prazer. Para aço eu uso somente grão 50, grão 220 e grão 400, tá? Normalmente as minhas lâminas eu lixo com grão 50, depois eu já pulo para 220, depois eu finalizo à mão. Gosto de dar acabamento à mão, tá? Acho que pelo meu método de trabalho fica mais bem feito. Tem gente que usa a 50, 120, 220, 280 ou 320 e depois vai para a mão, tá? Como eu falei, já falei sobre isso no vídeo anterior. Cada um tem um método de trabalho, se adapta melhor a um método de trabalho. É assim que eu trabalho. Para madeira, eu trabalho ou com grosa. Quando eu vou desbastar o cabo está quadrado ainda, o bloco está quadrado. Eu uso uma lixa grão 36, que eu compro nova e deixo para usar só na madeira. Pessoal, ela vai durar mais ou menos uns 2 anos ou mais, se você usar exclusivamente na madeira, tá? Para tirar bastante madeira. A finalização, às vezes, eu faço com uma grosa, com uma lima, e depois eu passo para 400 flexível, que é a J-Flex da Klingspor que eu uso, tá? Existem outras marcas, e você pode se adaptar bem com elas, tá bom? Última pergunta. Rafael Pereira pergunta: qual é a maneira mais fácil de moldar um cabo? Rafael, faltou.
Se você é cuteleiro ou não, provavelmente sim, por causa da pergunta. Mas da onde você é, meu irmão? Coloca aí para nós. É importante a gente saber de onde são os nossos companheiros cuteleiros. Resposta para você, Rafael. A maneira mais fácil. Grosa. Moldou nas proporções que você quer, para tirar o excesso de riscos da grosa, que ela produz riscos mais fundos. Lima, tá? Eu uso normalmente uma meia cana. Tanto a grosa quanto a lima são meia cana, tá? Tirou os riscos grandes com a lima. Uma tirinha de lixa, eu uso inclusive uma tira de lixa 400 flexível velha, tá? Acabou lá. Já não serve para usar na lixadeira, tiro, corto uma lixa, uma tirinha e faço o que a gente chama de engraxate, tá? É o movimento que o engraxate faz lá, tirando todas as quinas do perfil do cabo, tá? É assim que eu trabalho. Também uso bastante a lixadeira, mas o problema da confecção do cabo para o iniciante seria tanto do cabo quanto da guarda quanto da lâmina. O problema é sempre esse, né, pessoal? Você perde a peça quando remove material demais. Então, o que você faz? Sai da máquina. Sai da máquina, vai fazer a remoção desse material, no caso do cabo aí, da madeira, por exemplo. Vai fazer a remoção do excesso de material da madeira do cabo com a grosa, depois a lima e depois a lixa manual, tá bom? Assim você vai minimizar muito a possibilidade de errar um cabo, perder esse cabo, tá? Aconteceu comigo no início da carreira. Uma única faca eu troquei seis cabos. Tá? Eu errei cinco vezes seguidas, acertei no sexto, tá? Normal, faz parte. Você vai precisar persistir para adquirir destreza e habilidade e se tornar um bom cuteleiro no futuro, tá bom? Isso é um caminho longo e exige persistência e muito esforço, tá bom? Pessoal, mande a sua pergunta para berardoresponde@gmail.com. Vai ser um prazer responder para vocês, tá? Por favor, pessoal, canalizem as suas dúvidas para esse canal. Não quero ser indelicado, mas eu não posso ficar a todo tempo respondendo perguntas que vêm pelo WhatsApp de um monte de gente que eu não conheço. Por favor, não me entendam mal, tá? Eu já abri esse canal de comunicação, sei que a maioria das pessoas não tem esse canal, tá? Também não estou aqui criticando, mas eu sei que isso ajuda muita gente. Mas por favor, respeitem e canalizem as suas perguntas para o e-mail do Gmail, berardoresponde@gmail.com, tá? Se inscreva no meu canal do YouTube, assim toda vez que eu publicar um vídeo novo, você vai ser automaticamente notificado pelo YouTube, vai saber, vai poder conhecer lá o que eu estou publicando. E visite o meu blog. Você que é cuteleiro, você que é colecionador, você que é apreciador e que quer conhecer mais a respeito da cutelaria. Pessoal, no meu blog existem milhares e milhares de horas de leituras, tá, pessoal? Tem artigos técnicos enriquecidos com fotos, tenho vários vídeos que eu já produzi, vídeos técnicos como esse, como vídeos específicos a respeito de um determinado assunto, e vai ter muito material de pesquisa para você, tá bom? Um grande abraço, que Deus abençoe a todos vocês, muito obrigado.